Silas, tröte mal. Prepara, é agora a prova. Não é igual na escola que a gente cola. Tem quem te monitora, pressão psicológica, vontade de ir embora. Dá branco do que tu viu na escola. Prepara, o Enem já tá chegando e você vai ver. São 5 horas de prova, a bunda vai doer. São 2 dias, só querer morrer. Você tenta resolver umas questões, mas o povo come quando tu tá pensando. O barril cereal vai te desconcentrando e o seu cérebro.